Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momento São Joana de Ângeles. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, estamos de volta para o nosso estudo do livro Homem Integral, no programa Momentos com Joana. Agradecendo a Jesus pela oportunidade, junto ao amigo Eduardo Araújo. Isso. Uma alegria estar aqui novamente. Não é? Muita paz a todos. E pedimos a Deus que possa envolver a tua mente, teu coração, o teu lar, a tua família e os desafios, para que nós, juntos com o magnetismo do Cristo, consigamos boas inspirações. Nós vamos continuar o estudo no capítulo 6, onde Joana vai falar da maturidade psicológica. E o título é Mecanismos de Evasão. Nós estamos no 20º parágrafo, já foi lido, o 21º parágrafo hoje. Eduardo? Então vamos lá. Vamos retomar a nossa leitura aqui. Qual é o parágrafo aí, Joana? Joana? Joana de Ângeles. Tá bom, é, né? Olha só. Vamos lá. Fatores que precedem ao berço. É onde iniciaremos hoje. É, mas o capítulo é o capítulo 6. Capítulo 6. Mecanismos de evasão. Isso. Não, capítulo 6. Estudando a maturidade psicológica. Isso, capítulo 6, a maturidade psicológica. O primeiro tópico aí que a gente está, o mecanismo de evasão. Isso. E o parágrafo agora é o parágrafo... Você que numera tudo aí. 21º. 21º parágrafo. É um tópico grande aí. A gente está chegando já perto do final desse tópico aí. Então, a Joana de Ângeles diz o seguinte. Fatores que precedem ao berço, presentes na historiografia do homem, decorrentes das suas existências anteriores, situam-no no curso dos renascimentos, em lares e junto aos pais de que necessita, a fim de superar as dívidas, desenvolver os recursos que lhe são inerentes e lhe estão adormecidos, dando campo à fraternidade que deve vigiar em todos os seus atos. Assim, cumpre-lhe libertar-se da infância psicológica, mediante as terapias competentes que desalgemam dos condicionamentos perniciosos, ao mesmo tempo trabalhando-lhe a vontade para assumir as responsabilidades que fazem parte de cada período do desenvolvimento físico e intelectual da vida. É interessante aqui, vale a pena a gente parar um pouquinho, porque a Joana fala que cumpre libertar-se da infância psicológica. E nós vemos muitos indivíduos com uma idade até mais avançada que permanecem nessa faixa de infância psicológica no quesito emocional. E a gente até se surpreende, né? Kardec já falava sobre isso, que às vezes você encontra jovens demonstrando muita maturidade emocional e psicológica. Porque isso depende muito do espírito e não da idade da pessoa, né? Kardec já notava isso, relatava isso, de que muitas vezes ele percebia jovens que aprendiam a doutrina com uma consciência muito grande, enquanto outras pessoas que já tinham uma idade, que teoricamente deveriam ser mais maduras psicologicamente, emocionalmente, não conseguiam e tinham comportamentos, né, padrões de comportamentos inadequados. Então, Joana nos alerta da necessidade de buscarmos até as terapias, né, competentes. A gente sabe que a pessoa precisa se conhecer, a pessoa precisa reavaliar suas posturas, analisar os seus comportamentos, né, de uma forma humilde, porque muitas vezes o orgulho não permite que a pessoa queira enxergar que aquele comportamento que ela está tendo é um comportamento imaturo, né? Dentro da minha profissão como psicólogo, eu por vezes procuro ser bastante sincero com a pessoa que eu estou atendendo, quando eu sinto que ela está preparada para ouvir, e digo, olha, o seu comportamento está sendo um comportamento de uma menina de 16 anos, né? De um jovem,
que ainda não tem experiência de vida, e você já tem uma idade, você já tem uma vivência, você já viveu experiências, e não deveria estar mais mantendo esse tipo de comportamento. Às vezes é difícil para a pessoa ouvir isso e não se sentir ofendida. Por isso que eu tenho que ter muito tato para falar de uma maneira que ela não se sinta agredida e até sentir se eu posso falar. Mas normalmente quem procura uma terapia é porque está buscando esse despertamento, esse autoconhecimento. Então é fundamental que a gente tente mostrar para a pessoa aonde que ela está se equivocando, porque muitas vezes a pessoa diz, ah, mas tudo sempre dá errado, as pessoas sempre se afastam de mim e eu não consigo ser feliz, eu não consigo ter paz. E muitas vezes ela não enxerga que o comportamento dela é exatamente o que a Joana fala aqui. É um comportamento que denota uma infância psicológica. Ela não consegue ter atitudes mais maduras, né? Como Kardec chamava no Evangelho segundo o Espiritismo, de a maturidade do senso moral. A pessoa ter a maturidade da experiência da vida aliada ao conhecimento do Evangelho e à prática do Evangelho. Sim, e é até compreensível, né? Porque nós reencarnamos com o objetivo de fazer essa trajetória, mas a nossa própria vulnerabilidade e os medos que nós trazemos por conta de vivências lá de trás nos permite ficar assim tão acanhados e querendo mais superproteção. E os pais, por sua vez, desejando fazer o melhor, não é? Nem sempre consegue identificar os limites do cuidado, não é que vai deixar de cuidar, mas dá aquela liberdade vigiada à criança para que ela possa ganhar um pouco de autonomia, não é? A criança, dentro da idade dela e nas atividades que ela tem que administrar, ela precisa se sentir confiante. É um exercício aparentemente bobo, mas não é à toa que todos nós chegamos ao corpo físico bem vulneráveis, porque cada etapa da nossa existência biológica, num acompanhamento psicológico adequado, vai nos fortalecer para essa fase de adulto, onde a vida vai nos pedir respostas que precisam ter sido elaboradas nos momentos devidos desde a infância. É isso, vamos dando sequência aqui então à leitura. Joana diz, partindo de decisões mais simples, o exercício de ações responsáveis, nas quais o insucesso faz parte dos empreendimentos, o homem deve evitar os mecanismos de evasão, assim como as justificativas sem sentido, tais, não tenho culpa, não estou acostumado, nada comigo dá certo. Aí ocultando a sua realidade de aprendiz para evitar as outras tentativas que certamente se farão coroar de êxitos. Então, Joana chama a atenção aqui da importância da gente persistir. Os mecanismos de fuga, as justificativas que nós muitas vezes damos para não enfrentarmos as dificuldades. A gente sabe que tem uma dificuldade, mas procura ficar alegando, né, justificativas de que, ah, eu sou muito frágil, como é que você quer que eu faça isso? Eu não sou Chico Xavier, eu não sou Madre Teresa. Sim, nós não somos. Mas os Espíritos deixam claro na questão 909, 910 e 911 de O Livro dos Espíritos, a Allan Kardec, que o nosso grande problema é falta de força de vontade. E eles são até um pouco firmes e diretos, dizendo que muitos poucos de nós fazem esforços. E dizem que, às vezes, pequenos esforços seriam já suficientes para nós conseguirmos alguns êxitos, algumas vitórias importantes. Então, o que Joana coloca aqui é preciso que a gente reflita com muita humildade até que ponto a gente não utiliza desses mecanismos de evasão, desse desculpismo, da questão da nossa inferioridade, da nossa falta de coragem, de fé, para justificar a manutenção de condutas que só nos fazem mal, que só nos prejudicam. Então a gente entra num círculo vicioso de reclamação, de pessimismo, mas não modifica. Eu sempre coloco para as pessoas, o que adianta a pessoa sempre apresentar os mesmos argumentos, relatar que está sofrendo, relatar que a vida não tem sentido, se ela não faz nada para mudar essa realidade. Não tem como obter resultados diferentes fazendo a mesma coisa sempre. Então a gente precisa ter um esforço maior.
Não estou dizendo que será fácil. Mudar é um processo muito difícil. Eu estou na doutrina há mais de 20 anos e me vejo cometendo equívocos ainda hoje que eu já deveria ter superado há muito tempo. Mas eu não desisto de lutar. Muitas coisas nós mantemos por uma questão de vício. Seja um vício material, seja um vício psicológico. A gente tem dificuldade na superação dos nossos vícios, que segundo o Emmanuel, no livro Pão Nosso, a mensagem de número 101, Resiste à Tentação, ele vai nos dizer que, na verdade, essa dificuldade que nós trazemos é porque o nosso desejo hoje de mudança, ele enfrenta a realidade de que durante milênios nós nos comprazíamos no mal. Então são milênios de sombra, são séculos de sombra versus um pequeno desejo hoje de sermos melhores. Então o Emmanuel deixa claro que esta luta é uma luta difícil, mas precisa ser continuada na superação dos vícios e das paixões. Daí esse parágrafo aqui ser de extrema importância para a gente, no sentido da Joana nos chamar a atenção de que não basta ficar só reclamando, dizendo que não é capaz. É preciso continuar lutando. É, porque nesse mecanismo de evasão é justamente aquele processo de vitimização, né? Eu não sei fazer, mas o outro é que faz. E a gente tem que observar, nós temos que observar que cada um de nós é um potencial espiritual. Temos um planejamento reencarnatório, tem espíritos à nossa volta. Existem aqueles espíritos atentos para qualquer gesto nosso, no sentido positivo de buscar, de aprender, de crescer, de se educar. Porque ao mesmo tempo que a gente fala, eu não tenho condições ainda, eu não sou Chico Xavier, não sou a Madre Teresa, mas nós queremos cobrar do outro o comportamento de Madre Teresa e Chico Xavier. Isso já mostra a nossa imaturidade ainda, não é? O outro está no nível dele, no tempo dele. É o que a Joana vai dizer no parágrafo seguinte. Então vamos lá ao parágrafo seguinte. A experiência do triunfo é lograda através de sucessivos erros. O acerto nos primeiros tentames não significa a segurança de continuados resultados positivos. Às vezes a gente faz uma coisa certa e no momento seguinte a gente vai e escorrega. A gente se deixa novamente se arrastar pelo vício, porque é uma luta constante. É exercício. Enquanto você não venceu realmente o problema, é mais ou menos como os nossos irmãos que são alcoólatras, eles colocam isso, né? A pessoa vai falar e diz assim, ó, sou fulano de tal, sou alcoólatra, não bebo há 20 anos. Mas ele continua se considerando um alcoólatra. Ele não bebe há 20 anos. Mas ele sabe que se em algum momento ele botar uma gota de álcool na boca, os 20 anos vão pro brejo, Miranda. Vão virar 20 minutos para o próximo e o próximo e o próximo. Exatamente. Então é isso aqui que a gente tem que ter noção. Às vezes a pessoa fala assim, até essa página do Emmanuel que eu citei, lá no livro Pão Nosso, a mensagem 101, ele fala assim que às vezes o aprendiz acredita que tenha vencido os dragões da animalidade. E eis que novamente lhe surge no íntimo a tentação, a queda. E ele diz que faz parte do processo. Sim. Mesmo. A pessoa precisa entender que não adianta ficar se torturando, dizendo, ah, eu não tenho jeito, porque os próprios obsessores, eles se aproveitam dessa nossa tendência para alimentar isso na nossa ideia, do tipo, ele chega para a pessoa e fala, tá vendo? Você não vai conseguir, não adianta tentar, você pensou que ia conseguir, tá vendo? Você estava todo feliz que ia conseguir, mas você não é capaz de conseguir. A gente não escuta isso com os nossos ouvidos. Ah, subliminar, implícito ali. A ideia está chegando na mente e a pessoa acaba tomando aquela ideia como sua, e acreditando que realmente não adianta, que ela precisa se entregar àquele vício, se entregar... Porque ela não é capaz. A pior coisa é alguém se julgar incapaz de fazer algo que é necessário, que é saudável, que é importante, né? Olha, o que é que acontece com a criança? Os pais responsáveis, quando o bebê começa a engatinhar, ele fica atento. Começou a se firmar engatinhando, ele já fica mais tranquilo. Mas quando o bebê começa a ficar de pé, segurando no móvel, o pai e a mãe ficam duplamente atentos. E na hora dos primeiros passos, como é que acontece os primeiros passos? Segurando na mão da mãe e do pai. Né? Os pais vão auxiliando na coordenação motora até ele se firmar. Chega uma hora que o pai solta um pouquinho. Ver que não tem um perigo em volta e solta um pouco. A criança dá um passinho, dois e cai. Somos nós moralmente.
Os benfeitores nos trazem recursos, nos ajudam, nos orientam, nos inspira o contato com o estudo, com pessoas sérias que têm o desejo sincero de cooperar no bem em favor do nosso esclarecimento. Aí chega uma hora que, diante de uma situação, eles se afastam um pouquinho e nos deixam livres para exercitar aquilo que nós estamos aprendendo. Mas ainda estamos imantados na vibração deles. Aí as primeiras decisões acertamos. A gente pensa que já consolidou uma virtude. E aí, quando aceleramos mais um pouquinho, pá, erramos. E aí, para eles, isso tudo consiste no exercício. Porque espíritos da nossa ordem ainda não têm virtudes consolidadas. Nós temos habilidades. Essas habilidades, quando nós colocamos a serviço do bem e vamos exercitando esse despertamento, essa educação, os produtos das nossas habilidades a serviço do bem vão começar a gerar em nós as virtudes, que serão consolidadas com o tempo, com a experiência, né, com a responsabilidade, com as atitudes mais seguras. Ó, você que está chegando agora aí, o programa é qual, Miranda? Momentos com a Joana. E nós estamos estudando o livro O Homem Integral, no seu capítulo 6. Né? E o tópico que nós estamos lendo é o primeiro tópico, Mecanismos de Evasão. Evasão. Então vamos dar continuidade aí. Qual o parágrafo agora? Você que numerou tudo aí. Olha, você leu a gente vai o 24º. Agora, agora nós vamos para o 25º. Isso, 25º parágrafo desse tópico aí, primeiro tópico, que é o Mecanismos de Evasão. Joana diz o seguinte: em todas as áreas do comportamento estão presentes a glória e o fracasso, como expressões do mesmo empreendimento. A fixação de qualquer aprendizagem, dá-se mediante tentativas frustradas ou não, assim vencer o desafio é esforço que resulta da perseverança, da repetição, sem enfado nem cansaço. Toda fuga psicológica contribui para a manutenção do medo da realidade, não levando a lugar algum. Mediante sua usança, aumentam os receios de luta, complicam-se os mecanismos de subestima pessoal e desconsideração pelos próprios valores. O homem, no entanto, possui recursos inesgotáveis que estão ao alcance do seu esforço pessoal. Lembrando aí aquilo que nós falamos lá de O Livro dos Espíritos, questão 909, 910 e 911, tá? Aqui confirmado pela Joana de Anjos, mostrando o quanto que os espíritos procuram sempre buscar, né, a inspiração naquilo que os espíritos superiores trouxeram na codificação de Allan Kardec, da doutrina. Aquele que se demora somente na contemplação do que deve fazer, porém não se anima a realizá-lo, perde excelente oportunidade de desvendar-se, desenvolvendo as capacidades adormecidas que o podem brindar com segurança e realização interior. Estamos chegando aí no final do tópico, vamos terminar logo, para no próximo programa já entrarmos aí no outro tópico. Joana continua aqui no penúltimo parágrafo. Todo esforço a ser envidado em favor da libertação dos mecanismos de fuga contribui para apressar o equilíbrio emocional, o amadurecimento psicológico, de modo a assumir a sua humanidade, que é a característica definidora do indivíduo, sua memória, seus valores, seus atos, seu pensamento. A fuga, portanto, consciente ou não, no comportamento psicológico deve ser abolida, por incondizente com a lei do progresso, sobre a qual todas as pessoas se encontram submetidas pela fatalidade da evolução. Isso. E aí, Miranda? Ela tá concluindo, né, a ideia que ela já vinha trabalhando conosco. Essa necessidade que nós precisamos de desenvolver a coragem, o bom ânimo, aproveitar. Emmanuel tem uma mensagem que ele diz que precisamos aproveitar
a aquisição desses valores enquanto é dia. Então, nós estamos encarnados, temos acesso à leitura, à boa palavra, às informações da rádio, palestras. Olha, nessa pandemia, faltou tudo por fora para muita gente, mas dentro de casa, nem que tenha sido no radinho de pilha, chegou uma mensagem fraterna. É? Para que nós pudéssemos nos nutrir e alinhar nossos pensamentos para sairmos da rota do pânico, do medo. Então, nós estamos vivendo momentos difíceis. Em nossa jornada espiritual, individualmente, cada um de nós está num momento muito especial, está encarnado na Terra, no momento em que as vibrações, apesar das desorganizações de fora, as vibrações em torno da Terra, quantos bons espíritos se preparando para retornar ao mundo físico, não é? A atenção de Jesus, porque sabe que é um momento de gravidade, ele sabe que os tempos chegariam e que nós, pela nossa vulnerabilidade, poderíamos ficar assustados, mas ele diz para não ficarmos desesperados, para termos bom ânimo, porque a sós não conseguimos muito, mas nós temos um pastor que conhece o seu rebanho e tem afeto por cada uma das suas ovelhas, sabe das nossas necessidades reais, só nos basta fazer a nossa parte. A oração, a boa leitura, o estudo do evangelho, o culto, mas acima de tudo, em cada situação com alguém, buscar meditar antes de tomar decisões. Porque se até agora trazemos consequências desastrosas de decisões impensadas, que tenhamos a maturidade de saber o que estamos fazendo agora, como estamos fazendo e por quê. Porque se mais adiante alguém nos cobrar qualquer atitude ou a vida nos colocar numa outra situação, nós vamos lembrar, não, mas em determinado momento minha intenção foi essa, os recursos eram esses e a necessidade era essa. E nós vamos ter a tranquilidade para corrigir o que tiver que ser corrigido, não é? E seguir adiante com o esforço conquistado nas experiências acertadas. É, e Joana destaca aqui uma questão importante para a gente, que ela diz: aquele que se demora somente na contemplação do que deve fazer, porém não se anima a realizá-lo, perde excelente oportunidade de desvendar-se, desenvolvendo as capacidades adormecidas que o podem brindar com segurança e realização interior. Todos nós queremos paz, queremos viver psicologicamente de uma forma mais saudável. Então, para todos aqueles que escutam, acompanham a Rádio Rio de Janeiro, para todos aqueles que frequentam uma casa espírita, ou uma igreja, ou qualquer religião, que tem contato com o conhecimento do Evangelho de Jesus, que tem contato com o bem, com aquilo que Deus espera de nós, e continua adiando e ficando, como diz Joana, somente na contemplação, está perdendo uma valiosa oportunidade. Essa encarnação é uma valiosa oportunidade na nossa vida, sobretudo nós que estamos tendo essa oportunidade de conhecer a doutrina espírita como um momento de reflexão, de mudança. Precisamos sair da contemplação para a ação. E esta ação, como nós discorremos ao longo do programa de hoje, ela não é fácil, ninguém muda de uma hora para outra. Mas, conforme Joana diz aqui, e os Espíritos reafirmam em várias obras, é preciso perseverança, é preciso continuidade no esforço. Caiu, levanta, como diz a irmã Emerenciana no livro Loucura e Obsessão, respondendo a um jovem que pergunta a ela: irmã, e se eu cair novamente? Ela responde: meu filho, se tu cair mil vezes, levante-se mil vezes. Isso aí. Agradecemos então, né, a Jesus pela oportunidade desse nosso encontro hoje e pedindo que no próximo encontro estejamos fortalecidos diante das situações que a semana nos trará, né? E se alguma coisa mudar no nosso cenário, no entorno, que Jesus esteja presente. Que nunca duvidemos da companhia desses amigos. Se estamos agora dedicando esse tempo para esse estudo, não é algo mecânico que acaba quando o programa sai do ar. É continuado. A assistência desses espíritos incansáveis à nossa volta é permanente. Temos que valorizar isso e não nos esquecer. Muita paz a todos e até o próximo programa, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângeles, um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda.